I want to welcome welcome to our church, Pastor Antero Kakizan. Would you welcome him with me? He's going to speak to you in Portuguese, and I'll try to translate him into English. Deus é bom? God is good. Hallelujah. Hallelujah. Estamos aqui porque Deus é bom. Amém? We are here because God is good, isn't he? Estamos aqui porque pelas graças de Deus, pelas misericórdias de Deus. We are here because of the mercies of God. E que coisa maravilhosa ser salvo em Cristo. What a beautiful thing to be saved in Christ. Eu sempre digo que todo coração sem Jesus é um campo missionário. I always say that every heart without Jesus is part of our mission field. Todo coração que tem Jesus é um missionário. Every heart with Jesus is a missionary. Então deixa Deus te usar em nome de Jesus. So let Jesus use you in missions in the name of Jesus. Aonde você estiver, você pode ganhar almas para Jesus. Where you are, you can be used by God. Através do poder do Espírito Santo, through the power of the Holy Spirit, através do poder do Evangelho de Cristo, through the power of the gospel of Jesus Christ, você pode ganhar almas para Jesus. You can win souls for Jesus Christ. Amém? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sou muito feliz por estar aqui com vocês. I am so glad to be here with you. Pelas misericórdias, Deus já me levou para 42 nações. By the mercies of God, I've been in 42 countries. E os Estados Unidos é 43. And this is my 43rd country. E já estou amando a igreja. And I came to love you already. Já fui muito abençoado. I have been blessed by you. Mas eu volto terça-feira, vou para Nova York. On Tuesday, I'm flying to New York. E dia 14 eu volto para a Polônia. And the 14th, I'm going back to Poland. Mas eu já volto com um problema. But I'm going back with a problem. A saudade de vocês. I'm gonna miss you. Você, essa é minha igreja. This is my church as well. Amen. Aleluia. Amen. Meu pastor. My pastor. E é bom assim a gente se sentir em casa. It is so good to feel at home. Eu convido para que abramos a Bíblia no nosso texto áureo da conferência. I would like you to open your Bibles in the theme for our conference, the book of Acts. Atos capítulo 1, versículo 8. Chapter 1, verse 8 of Acts. E depois vamos entregar recado de Deus. And then I want to share a little bit from my heart to you. Como o pastor já falou, ontem eu falei em forma de testemunhos. As pastor has already mentioned, yesterday I gave you my testimony. Hoje é uma pequena curta palavra. But today I want to talk a little bit about the word of God. Mas verdadeira e poderosa porque é a palavra. But a powerful word of God. E quem quer que Deus possa falar com teu coração nessa manhã? And I believe that God will speak to your heart with this message. Amém? This morning. Amen. Você quer? Do you want God to speak to you? Say amen. Então tenha certeza que Deus vai falar no teu coração. And if you said amen, I believe that God is going to speak to your heart. Atos 1:8. Acts chapter 1 verse 8. E mas recebereis a virtude do Espírito Santo. And you will receive power. Que há de vir sobre vós. When the Holy Spirit comes on you, e ser-me-eis testemunhas. You will be my witness. Tanto em Jerusalém. In Jerusalem. Em toda a Judeia. Judea. E Samaria. Samaria. E até os confins das terras. And all the ends of the earth. Aleluia. Hallelujah. Para a glória de Deus. For the glory of God. Eu estou muito feliz por conhecer esta igreja. I am so glad to meet you as a church. Porque aqui está uma verdadeira igreja de Cristo. Because here there is a true church of God. Eu não estou falando isso para agradar você. I'm not here just saying that to please you. Mas eu estou falando isso porque é verdade. I'm telling you because it's true. Porque eu costumo dizer e assim eu creio. I always say it and I believe it. A igreja, a comunidade que não faz missões, the church or the community that does not do missions, não tem o direito de ser chamada de igreja de Cristo. Has no right to be called a church of Christ. Sim ou não? Yes or no? É forte a palavra. I know it's strong. Mas é verdade. But it's true. Se nós somos uma igreja de Cristo, if we are a church in nós Christ, vamos fazer missões. We must do missions. Nós vamos nos envolver em missões. We must be involved in missions. E muitas das vezes eu recebo perguntas. Often people come to me with a question. Por exemplo, and they may say, por que eu devo me envolver em missões? Why should I be involved in missions? E na medida que Deus me dá capacidade, eu respondo às pessoas. And as God gives me wisdom, I answer them that question. E talvez você nesta manhã está se perguntando, por que eu devo me envolver com missões? And maybe you are asking that yourself. Why should I be involved in missions? E através da Bíblia, Deus vai falar com você. And through God's word, he's going to speak to you. Vamos voltar rapidamente no texto de Atos
Atos 1:8. Let's go back to the text we just read. Está escrito que nós devemos ser receber a unção do Espírito Santo, o poder. It says that we will receive power when the Holy Spirit comes on us. Nós já recebemos isso para a glória de Deus. And we already have received that power. Nós já estamos preparados. We are ready. E Deus fala, você vai ser testemunha agora. And now, if we have the power and we are ready, we need to be witness. Em vários lugares. And we need to be witness in several places. Em primeiro lugar que está escrito, eu serei minha testemunha em Jerusalém. And first of all, you need to be a witness in your Jerusalem. E existe no mundo, nas igrejas, erro em todo o mundo. And there's a great mistake that happens in all churches around the world. São pastores e pessoas que falam assim, nós primeiro temos que ganhar Jerusalém para Jesus. Pastors and church people say, well, we need to first win our Jerusalem for Jesus. Para depois ganhar até os confins da terra. Then we can go to the ends of the earth. E que eles falam que Jerusalém é a família, o bairro. Eu concordo. And they say, well, my Jerusalem is my family, is my community, and I agree to a certain extent. Mas não concordo que eu tenho que ganhar primeiro Jerusalém. The only thing that I do not agree is that I have to win first vocês my Jerusalem. Vocês vão entender. You will understand that. Depois Judeia. And then Judea. E depois somente Samaria. And then Samaria. E depois Arsém até os confins da terra. And then to the ends of the earth. Escute, olha se você quiser no teu texto bíblico. I want you to look at your text in the Bible. Aqui está escrito, sereis testemunhas. It says, and you will be my witness. Em português está escrito tanto. And it says, in Portuguese, and I believe it's also in the original, says at the same time. E no original grego significa. In the original, it says. E serei minha testemunha. You will be witness. Ao mesmo tempo. At the same time. Em Jerusalém. In Jerusalem. Em Samaria. Samaria. Até os confins da terra. And the ends of the earth. Então a gente não precisa primeiro ganhar Samaria. So it's not that you first need to win Samaria. Ao mesmo tempo. But at the same time. Vamos ganhar todos os lugares almas para Jesus. You have to witness everywhere for Jesus Christ. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Voltando a palavra para responder por que eu devo me envolver com missões. Going back to the original question, why should I be involved in missions? A primeira resposta de Deus para nossos corações esta manhã. The first answer that God will give to us this morning. Porque o homem sem Cristo está condenado à morte. Is because a person without Jesus is condemned. Essa é uma realidade muito forte, mas é verdadeira. This is a strong reality, but it's true. Todo homem sem Cristo está condenado no pecado. Every person without Jesus is condemned in sin. Escute, querido, e receba essa palavra no teu coração. Please listen to this, my beloved. O homem sem conhecimento do evangelho de Jesus, a person without the knowledge of the gospel of Jesus Christ, infelizmente ele está destinado para a morte eterna. Very unfortunate, this person is destined to spiritual death. Então por isso que nós devemos se envolver com missões. And that's why we need to be involved with missions. Vamos falar rápido, mas com umas coisas bem concretas hoje. I want to be brief, but I want to be very precise. Porque não existe salvação sem Cristo. There is no salvation without Jesus. Nós salvos em Cristo Jesus nesta manhã, nós sabemos disso. We are saved and we know that. Mas o mundo não sabe. But the world out there, they don't know. Os campos missionários não sabem. The people in the mission field, they don't know it. Atos dos Apóstolos, capítulo 4, versículo 2. Acts chapter 4, verse 2. Versículo 12. Verse 12, rather. Está escrito bem declarado. It says clearly. Que não existe outro nome dado aos homens. There's no salvation under any other name. Debaixo dos céus. Under heaven. Para que o homem possa ser salvo. That a person should be saved. Somente em Cristo Jesus. Salvation can only be found in Jesus Nós Christ. Nós já sabemos isso. We know it. Mas esses campos missionários não sabem disso. But people in the mission field, they do not know it. Escute. Listen. Polônia, por exemplo. Poland, as an example. Temos somente 0,38% de evangélicos. Only 0.36% are evangelical Christians. Um terço de 1%. That's a third of 1%. Se Jesus voltar hoje, if Jesus returns today, quase 100% dos poloneses. Almost 100% of the Polish people. Segundo a Bíblia, according to the Bible, vão para o inferno. May be lost forever. Porque eles não conhecem Jesus vivo. They don't know Jesus. Eles conhecem um Jesus morto.
Some of them they know a dead Jesus. Um Jesus mostrado pela religião. A Jesus that was portrayed to them by religion. Um Jesus que está pregado na cruz. And Jesus who is at the cross. Feito de madeira, talvez de ouro, talvez de prata. Maybe made out of wood or gold or silver. Mas nós conhecemos a um Jesus vivo. But we know Jesus who is alive. E através que nós vivemos agora em Cristo. And now because we live in Christ. Nós vamos dar Jesus para outras pessoas. We are supposed to share Jesus with others. Nenhuma religião pode salvar. No religion can save a person. E talvez que alguém nos escute agora. Maybe someone will listen to me. Listen to me right now. Desculpa. Vai ficar pouco chocado. Maybe you'll be a little bit shocked. Escute. Listen. Eu sei disso e prego isso. I know it and I preached it. A religião não salva. Any religion cannot save. A religião mata. Religion not only cannot save you, but it kills you. A religião mata? Religion kills you? Sim, religião mata. Yes, religion will kill you. Não queremos falar muito sobre isso para não ganharmos tempo. I don't have much time to talk about that because we have a short time this morning. Vou usar exemplo somente. But let me give you one example. Se você quer estudar sobre isso, estude. If you want to study about it, you may. Sobre os tempos da Inquisição da Igreja Católica. During the Inquisition of the Catholic Church. Talvez ela, a Igreja Católica, em nome de Deus, em nome da Igreja. Maybe the Catholic Church was doing, they believed to be doing under the name of God. Talvez ela matou mais do que Stalin. But maybe during the Inquisition, ditador, people, comunista da Rússia. More people were killed during the Inquisition than they were killed under Stalin. Leia sobre isso. The Russian dictator. Eu era religioso. I was a very religious person. Era endemoniado. But I was demon possessed. Eu batia em crente. I would hit people who were telling me about Jesus, Christians. Eu sei o que estou falando. I hated Christians. I know what I'm talking about. A religião não salva ninguém. I was religious, but I was not saved, and religion cannot save you. Mas Jesus Cristo veio para salvar. But Jesus comes to set you free. A salvação está em Cristo. Salvation is only found in Jesus. Jesus me salvou. Jesus saved me. Jesus salvou você. Jesus saved you. E através de nós. And through us. Ele quer salvar a humanidade. He wants to save humanity. Lembre-se, você é missionário. You are a missionary. Existem muitos tipos de missões. There are a lot of types of missions. Missões específicas. Civic missions. A minha situação. Which is my situation. É ganhar uma alma, ganhar duas, assim sucessivamente. I began to win souls and one, two, three, and keep going. E plantar igrejas. And I plant churches. Criar obreiros. I want to raise new Christians and new workers. Criar pastores. I want to develop pastors. Quando a igreja está pronta. When the church is ready. Eu vou lá na outra cidade. I go to another city. E começo tudo de novo. And I do it all over again. Do zero. From scratch. Mas missões é muito largo o tema. But when we talk about missions, it's so broad. Vamos falar sobre isso ainda. I want to talk a little bit more about that. Mas deixa Deus te usar. But let God use you. Porque o homem está perdido sem Cristo. Because people without Jesus are lost. Por isso que eu devo me envolver em missões. That's why I need to be involved in missions. Porque o salário do pecado é a morte. Because the wages of sin is death. É como se fosse assim que o trabalho, o pecado trabalha no homem. Sin works within people. E o salário, o pagamento desse pecado. And the wages of sin. É a morte. Is always death. Mas a continuação do versículo de Romanos 6:23. But Romans 6:23 continues saying. Está escrito que a graça, mas a graça, pela graça de Deus, somos salvos em Cristo Jesus. The gift of God is salvation through Jesus Christ. Jesus Cristo venceu o pecado na cruz. Jesus came to overcome sin at the cross. E através do poder do Espírito Santo. And through the power of the Holy Spirit. Nós vamos continuar ganhando almas para Jesus. We can win souls for Jesus. Porque temos esse poder do Espírito Santo. Because we have the power of the Holy Spirit. Não vamos olhar para as dificuldades. Well, let's not look at the difficulties. Nós vamos olhar para o autor e consumador de nossa fé. We're going to look at Jesus, who is the author and finisher of our faith. Jesus Cristo. Jesus Christ. Que morreu. Who has died. Terceiro dia ressuscitou. On the third day he came back to life. Está vivo. And he's alive. Vive em nós. And he lives in us. Hallelujah. Hallelujah. A Polônia precisa escutar disso. Poland needs to hear about it. É o que eu faço praticamente todos os dias na rua. And that's what I do every day. Practically on the streets. O grupo de louvor, with a worship team, caixa de sons, I get my speakers, microfones, I get my microphone, louvores, I begin to worship the Lord, pregação do evangelho, and I preach them the gospel. Hallelujah. Hallelujah. Isso é lindo. This is beautiful.
Aleluia. Aleluia. A segunda resposta. The second answer. Por que eu preciso me envolver com missões? To the question, why should I be involved in missions? Porque devemos amar da mesma forma que Jesus Cristo amou. It's because we need to love people the same way that Jesus and God loves people. João 3:16. You know John 3:16? Chamado no Brasil o versículo de ouro. It's the golden text of the Bible. É um texto auro da Bíblia. It's the golden text, the most beautiful verse of the Bible. E é lindo o texto. It's beautiful. É um dos versículos que mais mostra o amor de Deus por nós. It's a verse that clearly talks about the love of God for us. O amor de Deus é tão grande, tão profundo. The love of God is so deep and so awesome. Que ele foi capaz de entregar o seu único filho. God was willing to give up his own son. Você que é papai e mamãe. You who are a father or a mother. Eu tenho três filhos. I have three children. Um mais bonito que o outro. One are more beautiful than the other. Eu amo minha família. I love my family, you know that. Mas Jesus Cristo em primeiro lugar. But Jesus is first in my life. Eu sempre falo que Jesus Cristo é o primeiro tesouro. I always say that Jesus is the greatest treasure. Receba essa palavra. Receive that word. Porque aonde lá está o teu coração. Because where your heart is. Lá estará o teu tesouro. There your treasure will be also. Que o teu coração esteja em Cristo. And if your heart is in Jesus. E um certo dia Jesus vai voltar. Jesus is coming back. E você estará com ele. And you will be with him forever if he is your treasure. É o preço maior da nossa salvação. So he is our treasure. Eternamente com Cristo. Eternally with Jesus forever. Na glória de Deus. What a treasure that Amen. Is. Amen. Hallelujah. É, amar como Jesus amou. To love the world as Jesus loves them. E por que eu falei sobre os meus filhos? Why do I talk about my children? Não que eu ame um mais do que os outros dois. Not that I love one more than the other two. Mas o meu mais novo se chama Noah Isaac. But the youngest one, his name is Noah Isaac. Ele tem 1 ano e 10 meses. He is a year and 10 months old. Parecido com meu caráter. His character is a lot like mine. Sanguíneo. He is very sanguíneo. Eu amo demais a minha família. I love my family. Mas eu não consigo imaginar se eu agora estou em condições para que alguém crucifique o Noah. I couldn't imagine sacrificing Noah por pessoas que estão roubando, matando, xingando. In behalf of people who are stealing, por pessoas que estão vivendo no pecado, living in sin. Desculpa, atropelei. Por pessoas que estão vivendo no pecado. People who may be living in sin. Você que é papai e mamãe, você está em condições? You who are daddy and a mommy, sacrificar teu filho para esse mundo? Would you sacrifice your child for the world? Deus fez isso. Jesus, God did just that. Escute. Listen. Se eu e você vamos entender a essência do amor de Deus. If we were to understand the essence of the love of God. Nós sempre seremos vitoriosos. We would always be victorious. Esse mundo não vai nos vencer. The world can never overcome us. Se eu entender o amor de Deus. If I understand the love of God. Eu estou em condições. I will be in a condition. De ganhar Polônia para Jesus. Of winning Poland for Jesus. Eu tenho certeza em Deus. And I'm certain in God. Que o dia que Deus me tirar dessa terra, da Polônia. That when God takes me from Poland. Que eu possa morrer fisicamente. Maybe after I die, os maiores frutos ainda virão. The greater fruit will come after my death. Amém? Amen. E receba esta palavra também na tua vida. I want you to receive that word in your life. Entenda o amor de Deus. If you understand the love of God, então a resposta. You will understand how to love people. Por que eu devo me envolver em missões? Why should I be involved in missions? Porque eu tenho que devo amar igual Jesus amou. Because I must love as Jesus loves. Missões é uma realidade que muitos na igreja não querem ver. Missions is a reality that many people in church do not want to see. Muitas pessoas são indiferentes no tema missões. Many people are indifferent to missions. Lembre-se do Atos 1:8. Remember Acts 1:8? Não primeiro um lugar. Not first Jerusalem. Deus quer usar você para ganhar a família para Jesus. God wants to use you to win your family for Jesus. Ao mesmo tempo, você pode orar para Deus usar o missionário e salvar lá até o fim da terra. But at the same time that you're winning your family, you're praying for missions and for a missionary to the ends of the earth. Amém? Amen. Para continuar. To continue. Não somente as missões, a igreja não quer ver essa realidade. Not only missions is an area that
the church is indifferent and do not want to see it. Mas eu creio no poder de Deus. But I believe in the power of God. Que a partir de hoje, that from now on, em nome de Jesus, in the name of Jesus, através do poder do Espírito Santo, through the power of the Holy Spirit, que se tiver alguém aqui hoje, that if you are here today, subestimando as missões, and that you underestimate missions, não vai mais subestimar. That you will never underestimate missions any longer. A partir de hoje você vai ser um soldado do exército de Cristo. That from now on you understand that you are a soldier in the army of God. A partir de hoje você vai amar missões. That you will love missions. Eu sei o que estou falando. I always say that. Deus vai te capacitar nessa área. God is going to enable you to be that kind of person. Através do Espírito Santo. Through the power of the Holy Spirit. Nós somos o exército de Deus. We are God's part of God's army. Deus é o grande general. God is the greatest general. E nós como soldados de Cristo. And we are his soldiers. Estamos poderosamente armados. And we are powerfully ready. A maior, uma das maiores armas do crente. And we have our weapons, and the greatest weapons that the weapon that we have é o poder do Espírito is Santo. The power of the Holy Spirit. É o poder do nome de Jesus. It's the power of the name of Jesus. É o poder do Evangelho. It's the power of the gospel. Para aqueles que estão sendo perdidos é loucura. For them who are lost, it may be craziness. Mas para nós é o poder de Deus. Foolishness, but to us is the power of God. Então não tenha medo de ir ao campo missionário. Do not be afraid to go into the mission. Muitos de vocês aqui Deus quer enviar para campo missionário. I believe that God wants to send some of you to the mission field. Amen. Amen. Não tenha medo. Do not be afraid. Vá. Go. Sirva a Deus em espírito e em verdade. Serve God in spirit and in truth. Se apaixone por Deus todos os dias. Be passionate about God. E fala para ele. And tell him. Senhor, eis-me aqui. God, here am I. Envie-me a mim. Send me. E Deus vai fazer isso. And God is going to do that. Deus me tirou lá onde o inimigo perdeu as botas. God took me from a place far away. He used a term lá in Portuguese. No sul do Brasil. Weird. But he God took me from the strangest and remotest place in Brazil. Aqui tem pessoas do Rio Grande do Sul. There are people here from the same state that I'm from. Mas talvez in Brazil. Elas não estiveram naquele lugar onde eu fui But tirado. Maybe even those who are from the same state, you've never been to the place where I was from in that state. É buraco mesmo. It's a hole. Deus me tirou daquele lugar. God took me from that hole. Me levou pro Rio de Janeiro. He took me to the beautiful city, the wonderful city of Rio de Janeiro. Eu não falei, mas ok. Pode ser, pode ser. I didn't say wonderful, but okay. He's from Rio. Deus me tirou daquele buraco. He took me from the hole. Me levou para uma das cidades mais bonitas do mundo. He took me to one of the most beautiful cities in the world. Me permitiu por momento bater em crentes, perseguir crentes. He allowed me for a moment to persecute Christians. Mas certo momento falou: chega. But at one time he said, that's enough. Agora você não vai mais bater e não vai mais perseguir. Now you're not going to persecute Christians any longer. A partir de agora você vai ser perseguido. From now on you will be the one who E a partir de agora você vai pregar o evangelho. And you're going to preach the gospel. Aleluia. Hallelujah. Tem muitas pessoas. There are many people. Milhares de pessoas. Millions of people. Nesse mundo. In this world. Esperando por uma palavra do evangelho. Waiting for an answer of the gospel. Essa pessoa que eu bati lá no Rio de Janeiro. I hit this person in Rio. E ela pregava o evangelho para mim. This person was preaching the gospel to me. Talvez ela não tinha uma noção. Talvez não tinha noção. Quer que eu conte? Ok. Ok, então eu vou contar. Cadê o meu cobaia? I want to share how I was saved. He shared that yesterday. I asked him to share as well. Aleluia. So I need my brother here to help me out. Pastor pediu para falar essa parte. Eu posso falar sim. Pastor asked me to share again how I got saved. Para que você entenda a dimensão. So you understand the dimension. Do plano de Deus. Of the plan of God for my life. Deus através do amor. God through his love. Me salvou. Saved me. Naquela época monstro. I was a monster. Monstro, queridos. I was a monster. Porque só monstro vai bater nas pessoas Because inocentes. Because only monster can kick people and hit people out of nothing. Mas era, eu era, quase falei em polonês agora.
Biunivunica diabo. Eu era escravo do diabo. I was a slave to Satan. Eu não sabia o que eu fazia. I didn't know what to do. Eu tinha muito ódio no meu coração. I had so much hate in my heart. Não conhecia o Deus amor. I did not know the God of love. Então, de uma forma bem curta. So very shortly. Eu voltando do trabalho. I was living in Rio and I was coming back from work. Existe a Central do Brasil no Rio de Janeiro. And in Rio there is a place called the Central. It's by a train and radio and bus station. E eu estava voltando para casa, que eu morava em outra cidade. I was living in a different city, coming to Rio. E de repente homenzinho menor do que ele. Suddenly a man who was shorter than him. Ele está muito grande. He's very tall compared to that man. Para vocês entenderem o poder do Deus. Para entender o poder de Deus. So you understand the power of God. E ele era quase dessa cor. So he was a black person. Homem negro. A black person. Baixinho, fresininho. Very, very short and very skinny. Era Davi. He was a David. Perto de Golias. Before Goliath. Só para entender pouco mais. So you may understand that. Eu sou faixa preta de karatê, se eu toco. I'm a black belt in karate. Não era para ser assim. And I wasn't meant to be like that. Mas o homem com o diabo é covarde. But what happens is this, even that, but if a man without Jesus, with the devil, he's a coward. Por isso nós temos Jesus. But when we have Jesus, nós devemos amar. We are to love. E respeitar. And respect. Mas voltando, ele me parou. So this short man, black man, falou, olha, eu preciso stopped me. Eu de pregar o evangelho para você. He looked at me and said, I need to preach the gospel to you. E eu falei, não, pode parar. And I said, stop, I don't want to hear it. No Rio a gente fala, senão eu vou te arrebentar. In Rio we say, if you don't do that, I mean, I'm gonna kill you. I'm gonna really whip you. E como eu já falei, eu fiz muito, infelizmente, muito isso. And I did that often. I used to hit Christians all the time. Mas ele não podia parar. But he kept telling me about Jesus. Porque era o plano de Deus. Because this was the plan of God. Deus colocou aquele pequeno homem. God placed that short man. Cheio do Espírito Santo. Full of the Holy Spirit. Para pregar o evangelho para monstrinho. To preach the gospel to a monster. Para que depois essa pessoa pare de ser monstro. That I would stop being a monster. E possa ser salvo em Cristo. And I could be saved in Christ. Para ir até os confins da terra. So I could go to the ends of the earth. E pregar o poderoso evangelho dele. And preach the gospel of Jesus Christ. Aleluia, amém. Hallelujah, amen. Mas quando ele continuou a pregar, so he kept preaching, eu dei pontapé nele, infelizmente. So I gave him a kick. Chama-se maingiri. It's called something. É pontapé frontal. But this is a frontal kick. Até o dia de hoje ainda. I still know how to do that. Se pegar frontalmente. If I kick like that. Entre 600 a 700 quilos. You know, somebody with 600, 700 kilos. E olha como Deus. Of power, of strength. É maravilhoso. And this is how God did it for me. Na vida daquele homem. In the life of that man. Câmera lenta. Just, you know, very slowly. E foi pontapé poderoso. And I did it. And he went down. E ele caiu on the para floor. Trás. He went down on the ground. A Bíblia caiu. His Bible fell. Dos cotovelos dele saía sangue. He began to bleed. Era verão. It was summer. Muito quente. Very hot. So he was bleeding quando from his ele pegou elbows, a Bíblia dele, he got his Bible again, ele procurava meus olhos, and he would look at me in my eyes, e falou para mim, and he told me, não tem problema que você está me batendo, I don't care that you're hitting me, porque Deus é amor, because God is love, e Jesus te ama, and Jesus loves you, hallelujah, hallelujah, esse é o poder do amor de Deus, this is the power of the love of God, não foi o suficiente. And it was not enough, levou mais yokogiri, I gave him another kick, from the side, lateral. And that was. And he went down on the ground again. Ele caiu novamente. Down on the ground again. Ele pegou a Bíblia dele. He got his Bible. Procura meus olhos. He looked at my eyes. E fala outra vez. And he said it again. Não tem problema que você está me batendo. I don't care that you're hitting me. Porque Deus é amor. God loves you. E Jesus te ama. And Jesus loves you. Hallelujah. Hallelujah. Esse é meu testemunho de vida. This is my testimony of life. Eu amo Jesus. I love Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mais soco levou depois. Then I gave him a punch. Yakuzuki. Vou mostrar em câmera lenta. I'm gonna show e depois rápido. Very slowly here. It's very strong. Man, even I fell. E quando ele quase caiu essa vez, a Bíblia também caiu. And then he almost fell with his Bible. Ele pegou a Bíblia. He got his Bible. Pouco de longe. He got far away from me. Porque imagino que. Because he had already gotten tava doendo para ele. And it was hurting him. Mas ele acrescentou uma frase. And he said one more thing. Eu te perdoo. Says, I forgive you. Hallelujah. Hallelujah. Eu te perdoo. I forgive you.
Não tem problema você estar me batendo. I don't care that you're hitting me. Porque Deus é amor. Because God is love. E Jesus te ama. And Jesus loves you. Aleluia. Hallelujah. Obrigado, querido. Escute. Listen. Como Deus pode ser amor? How can God be a God of love? Numa situação dessa. In a situation like this. Eu sentei no trem. I sat on the train. 40 minutos até em casa. 40 minutes to get home. E esta palavra que ele me falava. And the words he spoke to me. Começou a me comer por dentro. Kept burning within me. Comecei a meditar. I thought about him. Como é que pode existir Deus amor? How can there be a God of love? Se existe monstro como eu. And love a monster like me. Mas escute, para a honra e glória do nome de Jesus. But listen to for the glory of God. Foi a última vez que eu bati em pessoas. That was the last time I hit somebody in my life. 6 meses depois. 6 months later. Estava na igreja. I was in church. Aceitando Jesus. I accepted Jesus as my Lord and Savior. Larga-me nos olhos. Larga-me nos olhos. With tears in my eyes. Deus me salvou. Jesus saved me. Conheci o verdadeiro amor. I understood what love was all about. E ontem eu falei, falo de novo. And yesterday I said and I repeat it again. Para a glória de Deus. For the glory of God. Nunca perdi o primeiro amor. I never have lost my first love. E não quero perder. And I will never do. Se você não perdeu, se você não perdeu o primeiro amor. If you have not lost your first love. Em nome de Jesus. Please. Você não precisa perder. You do not need to lose your first love. Amen. Mas talvez alguém está pouco fraco. But maybe you're a Christian and you lost your first love. Deus te ama. God loves you. E ele vai te abençoar. He wants to bless you. De tal maneira. He wants you to experience in such a way. Que você vai se encontrar no amor melhor do que antes. His love and his love will be sweeter than before. Porque Deus precisa de você. Because God needs you. E para terminar é o terceiro ponto. And let me finish with the third answer to the question. Por que eu preciso me envolver com missões? Why should I be involved in missions? Porque Deus conta com você. Because God is counting on you. Deus é todo poderoso. God is all powerful. Ele pode, falei em polonês. Ele pode tudo. He can do anything. Mas ele precisa de você. But he needs you. He wants to use you. Dá para entender? It's hard to understand. Num texto bíblico, Novo Testamento. But in the book of Romans, que os anjos queriam pregar o evangelho. Now, in the book of Peter, it says that the angels wanted to share the gospel. Deus falou não. God said no. Eles vão pregar o evangelho. That's the privilege of human beings. Vocês vão pregar o evangelho. We are going to preach. Eu e você vamos pregar o evangelho. You and I, we're going to preach the gospel. Deus precisa de você. God needs you. Deus sendo Deus todo-poderoso. God who is all powerful. Ele precisa do homem. He needs human beings. Porque Deus trabalha com a igreja. Because God works through the church. Deus tem conexão com a igreja. God is connected through the Deus church. Tem relação com a igreja. God is related to the church. Nós somos a igreja. We are the church. E quando a igreja tem relação com Deus. And when we have a relationship with Jesus and God, vamos continuar ganhando almas para Jesus. We're going to win souls for Jesus Christ. Vamos continuar pisando nas serpentes e escorpiões. We're going to preach the gospel and step on serpents and scorpions. E vamos continuar resgatando almas do inferno. We're going to take people out of the mud of sin and take them to Jesus. Nem literalmente do inferno. Não, desculpa, falei por Deus de novo. Não literalmente do inferno. Well, not literally from hell itself. Mas vamos resgatar as pessoas para não ir para o inferno. But we're going to take people out so they will not go to hell. Pelo poder do nome de Jesus. By the power of the name of Jesus. Pelo poder do Espírito Santo. By the power of the Holy Spirit. Porque em Romanos capítulo 10, because in Romans chapter 10, a partir do versículo 13 até o 15, from verse 13 through 15, existe algumas perguntas. There are some questions. E respostas. And those questions have also answers. E a primeira, o primeiro texto é: porque todo que na, desculpa, porque todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. It begins with a premise. All who are called, who call on the name of Jesus will be saved. Que coisa linda. That is the premise. What a beautiful premise. Toda pessoa que invocar o nome de Jesus será salvo. All who call on the name of Jesus will be saved. Aleluia. Amen. Aleluia. Essa é a essência do evangelho. This is the essence of the gospel. É buscar a Deus, receber. To ask God to come into their hearts. Somos salvos. And then we are saved. Mas a pergunta continua. But then we have some questions. Como eles podem crer? Rhetorical questions. How can they believe? Se não tem alguém que pregue. If there is no one to preach at them. E a pergunta de Deus continua. And the questions continue. Como eles podem ir para pregar? How can they go? Se não tem quem vá. If they are not sent. Então escute. Listen.
Por isso que Deus precisa de você. That's why God needs you. Por isso que você precisa se envolver com missões. That's why you need to be involved with missions. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Deixa Deus hoje quebrar um tabu no teu coração. Let God change your heart. Vamos quebrar esse tabu que para missões o resto. Let's break this taboo that missions I give to missions the leftover. Mas para missões a partir de hoje. But from now on, o melhor. Let's us give o melhor. The best missions. Queridos, o melhor. The best missions. Eu aprendi isso, tudo que eu faço, eu tenho que fazer o melhor para Deus. I've learned this, whatever I do, I have to do it the best for God. E se você vai fazer o teu melhor em missões? And if you're going to do your very best for missions? Em todas as áreas da tua vida. In all areas of your life. Tudo será melhor. Everything will be better. Tudo será melhor. Everything will be better. Você está entendendo? Do you understand what I'm talking about? Porque é a lei da semeadura. Because this is the law of the harvest. Nós vamos semear o melhor. We're going to sow the best. O melhor vamos colher. And we're going to harvest the best. A lei da semeadura é linda. That is the law of the harvest. Eu amo a lei da semeadura bíblica. Beautiful, beautiful. Porque se eu semear uma coisa boa, if I sow the best, no futuro eu não vou colher coisas ruins. In the future, I'm going to harvest the very best. Mas que saiba também o homem. But it's so important to understand. Tudo que semear, if you sow, vai colher. You're going to sow what, you're going to reap whatever you sow. Na lei de Deus não existe isso. Eu semeei. In the law of God, it's always this. You cannot say I sold. E depois vem os frutos. And then the fruit come. E eu vou falar não. Eu não semeei isso. And I said no. I didn't sow this. Não, semeou. Yes, you did. Agora colhe. And now it's time to Mas harvest. Nós vamos semear o bom de Deus. And we're going to harvest. Em nome de Jesus. God, in the name of Jesus. Nós vamos ganhar almas para Jesus. We're going to win souls for Jesus. Em todos esses continentes e países que tem missionário dessa igreja. In every place where there are missionaries from this church. E prepare-se, pastor. And get ready, pastor. Prepare-se, igreja. Get ready, church. É o começo. This is the very beginning. É o início. This is the beginning. Se alguém está pensando que está fazendo coisas grandes, if you're thinking that you're doing already great things, é o início. This is the beginning. Amém? Amen. É o início das bênçãos de Deus na tua vida também. This is the beginning of the blessings of Receba God in your Receba esta palavra life. Em nome de Jesus. Receive that word in the name of Jesus. E para concluir, and to conclude, você pode fazer missões. You can do missions, principalmente de três maneiras. In three areas. Missões se faz com os joelhos daqueles que dobram missions diante de Deus. Missions is done with the knees of those who bow their knees before God in prayer. O primeiro tópico foi: o homem precisa de Jesus. Ele está perdido sem Jesus. The first answer is: why should I be involved in missions? It's because people need Jesus. E quando você faz missões de joelhos diante de Deus, so you begin doing missions on your knees before God. Deus resgata essas pessoas. Praying for people to be restored and rescued. Receba essa palavra no teu coraçãozinho. Receive that word in your heart. Deus é um Deus amor. God is a God of love. Você vai amar também. So you're going to love as well. Segunda maneira de fazer missões. So the first one, you get on your knees and pray. Second, essas coisas são conhecidas. Those things are really well known. A questão é se eu ajo dessa forma. The question is not only if you know these things, but if you do these things. A Bíblia, por exemplo. The Bible is an example. Não é dada para nós termos mais conhecimento. It's not given to us to have more knowledge. Mas a Bíblia foi dada para mudar o nosso caráter, a nossa vida. The Bible has been given to change us. Nós temos que viver a palavra. So we need to live the Mesma word. Mesma coisa essa palavra. That's the same thing here with Eu posso orar. I can pray. Eu posso contribuir. The second thing I can do is to give. Missões se faz com as mãos que contribuem. Missions is also done by the hands of those who give. É a questão que você deve amar. You need to love people so much. Como Jesus amou. As Jesus loves Se você contribui com amor, and when you give out of love, você vai colher. You're going to receive and harvest out of e love. E a terceira, the third way to do it, é você indo. Is by going. Mas nem todo mundo foi chamado para ir. Not everybody was called to go to a place like I was. Até os confins da terra. To the ends of the earth. Assim literalmente que nem eu. Literally like I myself. Mas da mesma forma você está comigo no campo. But as I go, you're going with me. Orando por mim. When you pray for me. Orando pela Polônia. When you pray for Poland. Pelas missões. When you pray for missions. Contribuindo. When you give. Você está comigo no campo. You are there with me. Que é que Deus precisa de você? And that's why God needs you. Eu preciso de você. I need you. O missionário individual, ele não é ninguém. A missionary by himself or herself quando is, o can't do nothing. Quando o missionário tem a igreja dele, but when a missionary has a church, e tem Deus, and God,
Ninguém nos segura. They can do all kinds of stuff for God. Escute para terminar. Listen as I conclude. O galardão que eu vou receber. The reward that I will receive. E um pequeno segredo aqui. And let me give you a secret. Vai ser lindo. I will receive a great reward. Meu galardão vai ser lindo. My reward will be beautiful. O galardão que eu receber. But the reward that I will receive. Cada de vocês aqui. Every one of you. Que vão orar. Who will be praying. Contribuir. And giving. Vão receber o meu galardão. Will receive the same reward that I receive. Em partes iguais. In the same way that you give. O meu galardão será dividido com vocês. My reward will be divided with you. E o galardão de vocês será dividido comigo. And the reward that you will receive is porque nós somos um em Cristo Jesus. Because we are one in Christ Jesus. Amém? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pastor Teresa. Hallelujah.